Boa noite. Estamos de volta aqui com o nosso programa Expo Religião, continuando a nossa conversa, religião com cultura. E hoje eu estou recebendo o ator Jitima Gibranovski, que interpretou Jesus não sei nem quantos anos. Eu Mais acho de que 20 ele anos. mais de 20 anos. É o nosso Jesus oficial da Paixão de Cristo. Obrigado, gente, pela sua Nada. presença, obrigado por nos atender. Vamos falar de religião e cultura? Vamos, obrigado pelo convite. Você vê uma relação entre a religião e a cultura? Você vê uma influência? Você acha importante? Eu, na verdade, nunca pensei dessa maneira. Eu não sou religioso, né? Mas gosto muito das mitologias, né? Não é à toa que na Grécia, que tem uma mitologia muito rica também, né? Tinha as tragédias gregas, foi o ápice assim do teatro, né? Todo teatro nasceu lá. Os rituais religiosos são muito teatrais, são muito no bom sentido da palavra, né? É necessário esse ritual, né? O teatro é. E eu, quando fazia a Paixão de Cristo nos Arcos da Lapa, eu me sentia assim, como fazendo uma grande tragédia grega. Porque na tragédia grega, todo mundo que assistia já sabia, já conhecia a peça, né? Já sabia que morria no final, tudo. E a Paixão de Cristo também é uma tragédia que todo mundo ia lá Certo. sabendo qual era o final. A morte, depois ele E ressuscitando, que né? mesmo assim se emociona todo ano. Muito, muito. As pessoas se emocionavam muito, né? Eram 10 mil pessoas lá na Lapa, era uma coisa muito forte mesmo. Foi Então, uma experiência me fantástica. fala dessa outra experiência que eu gostei muito. Você não tem uma religião, você não segue uma religião, e como é para você interpretar o Cristo, que é o homem mais famoso do mundo E na verdade. durante tantos anos? Pois é, isso é muito interessante, porque na verdade meus pais eram judeus. Mas como eu fui criado numa cidade, Vitória do Espírito Santo, que não tinha sinagoga, não fui batizado, não fiz aquele bar mitzvah com 13 anos, Certo. eu nem sabia que era judeu. Aí, como diz uma amiga minha, até o dia que eu me olhei no espelho com essa cara. Mas enfim, aí quando eu vim para o Rio, eu tentei me adaptar, mas não tive aquela formação do ritual religioso, mas tive muita formação ética, né, moral, né, essa coisa, né? Eu acho que a pessoa não precisa, é bom ter religião, quem quer ter, mas também você não quer dizer que por isso Claro. eu vou fazer, matar alguém, roubar Não. alguém, fazer alguma Isso é coisa. o livre-arbítrio. Você pode Exato. optar por ter uma religião ou por não ter. E ninguém Exatamente. pode julgar isso. Então, quando pela primeira vez me chamaram para fazer, eu pensei assim, como eu faria um papel numa peça? E comecei a olhar, né? E o Cristo foi um homem assim à frente do seu tempo, foi um revolucionário. Hoje ele talvez fosse chamado de comunista, né? Talvez, né? Porque ele pregava a justiça social, pregava a bondade, o amor, né? Isso eu achei muito interessante, foi muito bom fazer. Foi muito bom fazer e ir para aquela multidão, né? E fiz assim com muito empenho, o melhor que eu pude fazer o tempo todo, né? Eu comecei a fazer, eu tinha 33 anos. Em 79, antes do Ginaldo, depois ele primeiro era dirigido pelo Aderbal, o Ginaldo começou em 83, eu continuei com ele, fui até 2006, com 60. Todo ano o Ginaldo me ligava: Ginaldo, eu estou com 40, Ginaldo, estou com 50, Ginaldo, estou com 50. Ginaldo, esse Cristo envelheceu um pouco, Ginaldo. Tem até uma história divertido. Minha filha estava viajando para Ouro Preto e sentou do lado de uma senhora que ia assistir A Paixão de Cristo em Ouro Preto. E ela falou assim: Ah, a senhora assiste? Eu assisto no Brasil inteiro. Já assistiu do Rio? Já, sim. A senhora gosta do ator que faz o Cristo? Não, ele é bom. Ele está um pouco velho para o papel, sem saber que ela era minha filha. Mas era muito bom, o Ginaldo achava que eu tinha lá a coisa do entendimento, da emoção do personagem, né? Então, e eu entrava mesmo na história mesmo, né? Tá, aí você tem aquele. Quando você vem de uma religião, você desde pequeno, por questões familiares e que você convive, bem, você já vem sabendo e conhecendo a história, né? No caso, a história de Cristo.
No seu caso, então, você teve que pesquisar. Exatamente. Quer dizer, claro, quem era ele, como andava, a maneira de falar, tudo. É, claro que eu sabia dele, evidentemente, Cristo, né? Sim. Todo mundo sabe. Né? Eu não tive a formação, não fiz catequese, não frequentei igreja nenhuma nem outra, nenhuma, entendeu? Mas eu sabia que a diferença era apenas assim, que os judeus não achavam que ele era o filho de Deus, né? Não era o Messias, né? Mas eu sempre gostei muito da história dele, entendeu? Muito mesmo, acho assim, um revolucionário. O que você gosta da história dele? Eu gosto dessa justiça social que ele prega, né? A bondade, a igualdade entre os homens, né? Essa coisa de, e também de acolher todo mundo, assim, sem julgamento, né? Isso é tão forte. E o amor, né? O amor ao próximo. Você, né, sabe que quando eu assisto Paixão de Cristo, tem uma parte que é que eu amo. É quando ele chega no templo e ele derruba todas as barracas e ele diz que não quer vendilhões na casa do pai dele. Para mim é a melhor isso parte. Isso é tão atual, né? Porque eu o pior, acho, o pior para mim da religião é o uso que fazem dela, né? Sim. A exploração de pessoas carentes, que precisam de uma palavra, de uma coisa, e as pessoas usam para explorar, para indicar caminhos na vida, na política, quando mistura com política, né? E quando explora sim, mesmo, estamos, né, passando nesse momento por uma polarização religiosa, tanto intra quanto extra, por conta que arrastaram a religião para a política, para a campanha política. E aí as pessoas começaram a se entender dentro da sua própria religião e com outras religiões. Ou seja, jogou meio que fora um trabalho nosso, no caso do Instituto Expo Religião, um trabalho de 12 anos, que é o trabalho de conviver, e você viu esse trabalho sendo jogado fora, né? Mas como é que pode fazer uma marcha para Cristo com arma na mão? É o oposto de Cristo, né? Botar uma arma na mão, né? Cristo é a não violência, exatamente, é o contrário disso, né? Eu acho que é o contrário, porque ele sempre pregou justamente o contrário. Exatamente. Ele nunca quis luta, até quando ele foi preso, que Pedro queria reagir, que todos queriam reagir, ele disse, não reaja ninguém. Sou eu, Cristo, sou eu que vou. Então, você não pode entender que aquele que se diz hoje seguidor dele, discípulo dele, daquilo que ele falou, que essa pessoa vai pegar uma arma, vai matar alguém, vai entrar num templo e vai vilipendiar, que vai quebrar, ele não faria isso. Hipótese nenhuma. Porque ele andou com pobres, ele andou com prostitutas, ele andou com doentes, ele andou com leprosos. Quer dizer, ele não teve a menor discriminação a nada. Então, quem somos nós, meros mortais, a ter essa discriminação? Aí eu vou perguntar a você, como foi essa a primeira vez? Como foi a montagem desse personagem? Até porque você, como judeu, deixa eu tocar nesse pedaço. Para o judeu, Cristo não é o filho de Deus, ele é um profeta. Quer dizer, já tem essa diferença, né? Então, como é mas que foi essa montagem? Disse, eu sou judeu assim, porque meus pais eram, mas certo, eu não sou nada. Eu não tenho nenhuma religião, né? Não frequento nenhum lugar, entendeu? Eu tenho a minha religião. Vou te dizer que eu sou apaixonado pela história judaica. Tá? Eu acho bonito essas histórias, o que ela tem de bom, todas as histórias, todas as mitologias, do índio, do grego, a cristã, a muçulmana, tem aspectos. Todos têm uma história. Tem uma história linda, geralmente de bondade, de justiça, de, sim, né, de então, de sofrimento, eu não de tive luta. Então eu não tinha essa coisa. Ah, aliás, Cristo era judeu. Era judeu. Então, mais indicado ainda para eu fazer. Então, eu nunca peguei por esse lado. Peguei nessa coisa, então, no Sermão da Montanha que eu fazia. Eu sempre fiz com muita emoção, entendeu? Vinde as minhas criancinhas e todas aquelas coisas que ele fala, sempre pegando por esse lado. Seres humanos, entendeu? Se existe essa coisa de Deus, Deus está aqui agora, nesse momento, entre nós. Não é um velhinho que está num lugar mandando eu fazer uma coisa ou me castigando por eu fazer outra, entendeu? Está aqui na vida, nas relações. O que ele diz humanas. É que ele está dentro de nós, né? Então tá bom, então é assim, entendeu? Então ele não está aqui. Eu não preciso. Tem gente que precisa ir para um local, né? Eu não preciso. Às vezes eu vou para um cantinho meu, quietinho, fico lá. Ontem eu vi um filme
em função de de uma peça que eu estou escrevendo, de um monólogo. Então, estou tendo que ler muito, estou tendo que assistir muitos filmes. Então, uma das escritas de Cristo que foi encontrada, mas não foi reconhecida, é que ele diz isso: você não precisa ir a lugar algum para me encontrar. Levante uma pedra e eu estarei lá. Corte uma madeira e me encontrarás. Ou seja, ele está em todos os lugares, né? Você sabe a história que... Eu vou chorar quando eu conto essa história, que me emociona muito. É uma parábola, né? Todos são parábolas lindas, né? Que um cara morreu, encontrou Cristo no céu, e o Cristo, já comecei a me emocionar, mostrou para ele a caminhada dele. Pegadas na areia, né? E o tempo todo tinha duas pegadas. E ele falou: quem é essa outra pegada? Sou eu que caminhei. Do seu lado a vida inteira. E justamente numa parte mais difícil, só tinham dois pares, só tinha um par de pé, né? O Cristo, não, mais difícil, você me deixou sozinho? E o Cristo respondeu: quem você acha que estava te carregando no colo? Você vê, eu não sou cristão, mas isso me emociona muito, nossa, né? Porque que lindo. É lindo isso, né? Porque exatamente é isso entre nós, né? Eu passei agora há pouco tempo uma situação muito, muito difícil, né? Eu fiquei viúvo, não tem nenhum ano. E o que me carregaram no colo? Os amigos, a família. Eu acho que eu não teria sobrevivido. Agora eu já estou colocando minha cabeça do lado de fora, entendeu? E é isso. Olha, eu então, acho que tá mais do que explicado por que ele é o nosso Cristo há tantos anos, né? Porque, nossa, a emoção que você fala dele vem de dentro. Uma coisa independente de religião, falo isso todo programa, gente. Importante, a religião é importante? É. Mas importante chama-se fé. Isso é uma outra coisa. Fé é esse sentimento que a gente tem aqui, que a gente acredita, que a gente sabe que vai dar certo, que você faz bem ao próximo, que você vê o teu próximo como a ti mesmo, que você pensa no coletivo, que você não pensa em si próprio. Então, conversando com você, a gente tem como entender por que que você fez esse Cristo esse tempo todo. E agora você contando para a gente o quanto você foi carregado no colo durante um ano. Porque, querendo ou não, esses amigos e parentes, nada mais era do que ele naquele formato. Se quiser ali, ser nome, tudo bem, ótimo. Te auxiliando e fazendo com que você conseguisse. Eu vou fazer uma pergunta de acordo com a senhora que estava do lado da sua filha, tá? Tá. A cruz é de quê? Então, a cruz é de isopor, né? Olha, o Ginaldo, o diretor, fala muito nele, o Ginaldo Souza, né? Ele botava uma cruz de isopor e eu reclamava, porque eu tinha que fingir que ela era pesada. E quando ele tem a queda, né? Tem a queda na caminhada com a cruz, né? Tem três quedas, né? E a cruz caía no chão e quicava. Eu falei: Ginaldo, põe de madeira. Não, põe de madeira, Ginaldo. Põe de madeira, eu carrego. Senti mesmo, né? E sentia? Sentia. E conseguia? Conseguia. Não era tão pesada, né? Aí, sua filha devia ter dito isso para a senhora no ônibus. Pois é, pois é. Olha, o Cristo pode estar um pouquinho, mas ele carrega aquela cruz e ela é verdadeira. Quer ver outra história? Não sei se tem tempo de contar outra história. Ah. Teve um ano que o texto ia mudando ano para ano, né? Então teve um ano que tinha vinde as minhas criancinhas, né? E não tinha nenhuma criança na figuração. E a minha filha, naquela época, tinha 3 ou 4 anos, a mais nova, a Maria, assim, muito tinhosa. Eu falei: gente, não, põe a Maria, ela vai fazer, eu peço uma pessoa da figuração para tomar conta dela, não sei o quê. E ela fez, vinha me abraçar. Depois até os outros atores, a Camila Pitanga, filha do fez também, vários atores botaram os filhos também. Mas então a Maria, e eu falei para a moça: toma conta dela, porque eu estava lá, não podia tomar conta certo. Dela. E na hora começou a coisa da chicotada,
E eu, fingindo ali que estava levando a chicotada, olhei para a moça da figuração e ela não estava com a Maria do lado dela. Eu olhei lá para baixo, a Maria estava lá assim, ó. Aí acabou, eu preocupado ali na Lapa, não sei, mas estava naquele cercado. Maria, você não foi? Naquela hora tinha que falar, crucificai, crucificai, né? O público fazendo isso. Eu não ia mandar matar meu pai nem morta. Imaginei que fosse isso. Olha, nós vamos num intervalo, mas já voltamos já.